Fala, meu povo, meu nome é Hernani e você está no Seven Players de volta aqui com Assassin's Creed Odyssey, DLC Destino de Atlântida, episódio número 3, o Julgamento de Atlântida. Olá, Icarus. Já damos início com essa bela paisagem. Enfim, quem puder, galera, deixa seu like, se inscreve no canal. Compartilhe com a galera, divulgue. Sou grato a todos que acompanham o canal e bora lá selecionar uma missão aqui e executá-la. Temos duas disponíveis. Essa está mais próxima. Em sonhos. Vamos estar mais próxima. De quebra. Não, tem um ponto de sincronização um pouco distante aqui. Bora lá. Foi mal, mano. Foi mal, mano. Uh-oh. Dá pra passar sobre aquele cipó ali. Não, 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 não. Sobe, Cassandra. Sobe, Cassandra. Guarnição da Basílica. Aqui, como podemos ver, tendo um belo espécime entalhado. Parece um tubarão branco. O que que rolou aqui? Assassinato? Que posição estranha. Uma mensagem. Seu por direito. Protejam-se. A armadura a qual você adquiriu representa proteção que não cabe a nós. Foi forjada para o de casta. Mas quem disse que ele merece todo o poder de Atlântida? Nesse reino de Isul contra os humanos, um de casta justo permitirá a nós, os Polemarcos Atlantes, manter a armadura. Caramba! Até que nos descubram, as peças das armaduras foram distribuídas entre nós nas domas de Mestor, Elisipso, e nossa, cara, que trava-língua, Elapsitos, Menestias, Azés, Azés, a gente fez uma missão para ele, Azais, Autoctonus, B. Ponto final. O português está ótimo. Tá ok, item de missão. Armadura, recupera a armadura do de casta. Caramba! Onde será que isso vai estar, hein? Vou olhar ali no mapa. A armadura está espalhada pelas domas de Atlantis. Elas estão em posse dos Polemarcos Atlantes. Tem nada aqui, irmão. Ah, tem sim, bobeira. XP. Uma lança. Tá ok. Temos dois pontos aqui. Apenas dois. Vamos neste primeiro aqui. Já fazemos um sincronismo aqui. E retornamos. Bicho, essas máscaras. Capacete, nem sei como chamá-los. Lembra muito aqui aquela que nos deu as mensagens lá. Usa a Lateia. Cara, dá pra chamar o. Ó, dá pra chamar. Botou um leão ali, cara. Hora de cavalgar. Doutor Missy. Naquela haste, isso. Vamos, vamos. E no topo. Cara, quanto leão tem aqui, né? Na verdade são leoas, né? Torre do Juízo.
Vislumbrem a Atlântida. Cara, Ubisoft, mais uma vez. Parabéns, caprichando nas DLCs, hein? Onde eu posso mergulhar? Aqui. Não, doido! Como é que tu não morre? Eu não vou me jogar dessa altura aqui, não. Criatura é essa aqui? Que criatura será esta? Ai ai ai, será que é? Ah, tá ótimo. Ah, vai ser. Vai dar ruim aqui. Uma arena parece ser um lugar estranho para ser um arconte. Ah, cara, vamos lá. Isso aqui me fez lembrar aquela arena na campanha. Te casta! Graças às estrelas! Já estava perdendo as esperanças. Atlas mencionou um problema. Você não compreende a responsabilidade em meus ombros. Meu trabalho é conceber entretenimento para as massas. Mas temo que o público tenha enjoado dos meus espetáculos. Eu já vi algumas peças boas e outras ruins. Precisamos mais do que um teatro. Se o público for embora entediado e inquieto, não dá para saber o que vão começar a tramar. Você teme que fiquem violentos? Meu propósito é manter eles entretidos para evitar a violência. Se enjoaram dos seus espetáculos. Você só precisa ser mais criativo. Ah, os humanos são primitivos, têm gostos banais. Eles gostam das coisas simples da vida. Sangue, tragédia, romance e por aí vai. Então dê a eles o que eles querem. O que eles querem? Sim, sim, já ouço os aplausos. A lendária de casta Cassandra enfrenta os melhores guerreiros de Atlântida. Você precisa participar do próximo evento. Isso me parece pancrácio. Eu posso ajudar, com certeza. Não, não exatamente. Mas fui inspirado pelo que fez em Elida. Tirou sei dúvidas que vai aí. Fazer um trabalho exemplar para entreter a multidão como fez lá. Se isso der certo, não vão falar de outra coisa. Vale a pena tentar. Calma aí, calma aí. Não, cara. Não, doido. Tinha que colocar a armadura no capacete, caramba. Oxi. Fogo!
filho da rapariga. Calma aí que eu nem enxerguei o que rolou ali, que tanta luminosidade. Esse pequeno vagalume. Ô, cara. Isso definitivamente não é Pancrácio. Não mesmo. Mas, campeão da arena. O próximo desafio da nossa valente heroína já se aproxima. O campeão invicto nesta cidade. Sem piedade, sem culpa. Será ele invencível também para a nossa de casta? Quem é ele? Cara, tirou nada de sangue dele. Agora tu errou em ti, ó. Altas porradas em seguida. Vem. Aí. Opa, errei. Olha, duas vezes, cara. Tá me zoando. Yeah.
Yeah. O campeão foi vencido. Nossa poderosa de casta foi vitoriosa e o público já se manifestou. Mas será que ela derramará o sangue que queremos? Ou terá piedade? Opa! Tenho medo do que Gadirus vai fazer se você não entreter o público. Foi uma honra lutar com você, de casta. Caramba, e aí? Cara, normalmente eu tomo as decisões, mas... vou matar, você não. Você merece morrer só por uma derrota. Nossa, a piedosa de casta fez seu julgamento. Mas não fiquem aflitos. Nosso campeão vive para lutar outro dia por vocês. E cá estamos nós, no fim do evento de hoje. Para serem julgados aqui, temos a escória que macula a nossa cidade. Pelos deuses, o que é isso? Pelo bem de Atlântida, testemunhem hoje os culpados e condenados recebendo sua última chance de redenção. Eles terão a honra de morrer pelas mãos da nossa convidada. O quê? Não, vou matar eles não, sei nem o que aconteceu. Basta! Eu não vou fazer isso. Não temam, amigos. Vamos garantir que a justiça será feita. Como assim? Vocês vão matar ele não, né? Não é? Bom, isso foi um completo desastre. Você disse para lutar e eu lutei. O problema é que eu não disse para lutar. Disse para entreter o máximo possível. Ai, ai, ai. Se os jogos continuam, dá para dar entretenimento a eles. Se parar, não dá. Se esse tipo de entretenimento mantém a paz, então talvez deva continuar. Os jogos fracassaram. Os humanos estão agitados e é só uma questão de tempo até eles criarem seu próprio entretenimento. Puro pão e circo, hein? A violência é insaciável. É só continuar surpreendendo eles. Pense como humano, não como isso. Foi isso que tentei fazer. Mas você teve piedade dos criminosos e eles reagiram como eu imaginei. Matar pessoas que não podem se defender não é um entretenimento, é carnificina. O sacrifício deles nos ajudariam a manter a paz e a ordem. E isso se você tivesse cooperado também. O que quer dizer, Gadirus? Que meu grande experimento falhou. Não resta nada a se fazer, exceto começar do zero e buscar resultados melhores. A arena precisa ser limpa. Isso é loucura! Que isso, mano? Ah, sério? Olha isso, cara, mas que bagunça. Só falta mais um arconte. Talvez eu devesse fazer o trabalho deles. Nossa, cara. É até sujeira ficar vendo isso aqui rolando. Só um instante, pessoal. Ralé rebelde. Bruto agressivo, Anferes. Bora lá. Meu amigo, eu vou ignorar dessa vez. Próxima vez eu não vou ignorar nada, não. Golfinhos. Hop,
Opa, opa, que bacana. Não, dá pra atravessar assim. Cara, olha que da hora. Tinha algo semelhante no Campos Elíseos. É aqui. Cadê? Boa, tá ok, tu disse aqui, mas não marcou nada. Por aqui. Ali, ali, ali. Ixi, mais soldados isso. Eita, e esse rastro de sangue aqui, doido? Aquele deve ser Anferes. Deixa ela passar. Ah, tá brincando, velho. Anferes, se você trata os humanos assim, já sei porque precisa de tantos guardas. Eles não são humanos. Eles são animais. E animais devem ser enjaulados. Tá. Tem cadáveres de civis lá fora e outro torturado aos seus pés. O único animal que vejo por aqui é você. Um humano fez isso comigo enquanto eu dormia. Quando vieram me matar, eu sobrevivi. Mas eles mutilaram minha filha como um bicho. Humanos não agem com lógica ou razão. Bons ou maus, o que os motiva é a sobrevivência. Um traço que implantamos para garantir eficiência. Mas ele pode acender uma faísca de insurreição. Você liderou uma rebelião no Elísio. Então sei que me compreende. Se não agirmos, a cidade vai queimar e muitas outras vidas vão se perder. Não vejo um exército marchando contra Poseidon. Esse aí disse que eles pretendem atacar. Alguém tem que destruir a resistência antes que isso aconteça. É. Isto não é pedir pouco. Nem todos os humanos são uma ameaça como você pensa. É o único caminho que vejo. Mas não sou de casta. Você é. Só você pode fazer a escolha certa. Caramba, bicho, que tenso. Matar o Liz ou não? Vou matar ou destruir os suprimentos? Eles morrem de fome, né? Sem os suprimentos. Matar os líderes. Achando e matando os líderes, aqueles que espalham a mensagem, os outros perderão o interesse. Uma teoria interessante. Talvez tenha razão. Se os líderes forem eliminados, os demais podem enxergar o erro da insurgência. Deixa comigo. Vou dar um recado que não vão esquecer. Muito bem. Você encontrará os humanos traidores em uma fazenda abandonada. Volte até mim depois de resolver a situação. Caramba. Para onde? Logo à frente. Legal. Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista. Malaca, assobiando de novo. Malaca. Pare, por favor. Ah!
sério? Cadê o outro? Logo ali. Nossa, mano, que latada que eu fico. Assim esperamos, né? Caramba. Foi ligeiro. Dicasta, é bom ver que retornou em segurança. Até considerei enviar um regimento dos meus guardas para te procurar. Isso teria sido bem excessivo. Todo cuidado é pouco quando lidamos com humanos violentos. Pois me diga, então a resistência foi eliminada? Eu matei os líderes. Sem eles lá, o movimento está morto. Uma estratégia razoável, mas temo que o problema jaz no coração da humanidade. Algum outro líder há de surgir um dia. Sei que você não confia neles, mas os humanos nunca vão desafiar os Isso diretamente. Eles os veem como deuses, você deve saber. É uma ilusão que nós já tentamos alimentar neles, mas não vai durar. Por ora, você já fez o que era necessário. Obrigado. Halé Rebelde. Missão concluída aí. Isso aí, galera. Voltamos em breve. Um grande abraço. Valeu. Fiquem de olho no canal. Teremos vídeos em breve de Assassin's Creed Odyssey. Fui!